bola fica pipocando de cabeça em cabeça no setor defensivo do Rio Grande. Emerson Sheik joga por dentro tentando encontrar aqui o Júlio. Passa. Sheik na bola. Faz o cruzamento lá no segundo pau. De cabeça vai direto nas mãos do goleiro Rafael. Briga ali pelo meio. A bola vai ser dominada com o Emerson Sheik. Abriu pelo... E vem contra-ataque da equipe do Rio Grandense. Acaba só ameaçando a equipe. Passa para o número 8. É o Sheik. Sheik joga aqui pelo lado direito, encontrando o jogador Will. Will. Trabalha com japa. Limpa a jogada. Show Emerson Sheik. Pisa na bola no meio do gramado. Tenta limpar a jogada para fazer o lançamento. Aqui na frente para o Wesley. Boa bola. Beto. Na...